Segundo a engenharia do tempo, um dia feito de 24 horas. Sim, 24 horas. Insuportável. É a arte de deitar e dormir. Insuportável é sentir o cheiro da tortura em meus sonhos. Ou melhor, em meus pesadelos. Sinto que nunca estarei livre dessa dolorosa ação que é dormir. Intermináveis banhos diários. Acordo com o cheiro da dor, impregnado em cada centímetro da minha pele. O que posso fazer contra a minha sujeira e meu corpo? A aurora do dia entra em minha janela. E ao sentir o calor da luz invadir meu quarto, sigo para a minha primeira sessão. Ao ver toda a sujeira indo embora junto à água que escoa pelo meu corpo, me sinto mais limpo, menos sujo, que seja. Meu corpo, minha mente, meu espírito, estou sempre em busca da minha cura. A água pura, a água cura. E minha estranha insensatez. Sigo em direção da solidão para a dor acalentar. Na solidão da vida, eu busco apenas um ar para respirar. Até porque me pergunto onde estará esse ar limpo e puro. Perguntas, perguntas, tudo são perguntas. E o pior, sem respostas. Tudo cinza. Outro dia me peguei pensando que a mais velha cigana bem que poderia ler o meu futuro numa borra de café ou no fundo da minha xícara já vazia, livre da dor do seu amargor. Não busco em minha esperança, pois sei que os rios da vida seguem seu percurso. O mundo não vai parar de girar porque eu ainda estou em busca de solução. Sigo, sozinho, isolado da sujeira, do mundo.